Opa, gostou do barbeador, né? Que elegância, né? Que elegância, que coisa linda. Olha só os modelos, desenho em alto relevo ali. Tem a opção para você fazer a barba, se aparar o seu cabelo, se tiver cortar também, aí não tem importância. Que bacana, né, galera? Olha quanto corte legal que dá pra fazer aqui embaixo. Olha aqui o corte que foi feito nessa rapaziada aqui, né? Show, né? Um degradê, um trabalho incrível mesmo, né? E um aparelho muito bonito, né? Puxa, agora você pergunta, puxa, um aparelho desse é caro pra caramba. Surpresa! Não é. Aqui, eu vou estar deixando esse link aqui na descrição do vídeo, pra você que quiser estar adquirindo é muito mais barato, né? Aqui, vocês podem ver, tem todas as informações. Puxa, como é que eu faço pra comprar? Nunca entrei nesse site. Você tem aqui a opção da cor, né? Não é só a cor também, amigos. É o seguinte, tem a cor, e toda vez que você colocar aqui nesses quadradinhos do lado aqui, você vai estar vendo que vai ter um preço diferente, só que vai ter mais ou menos acessórios, beleza? Ah, eu só quero para fazer a barba. Você compra o mais simples ali, pode ficar ao teu critério e pronto. Agora, puxa, eu sou um cara mais profissional, quero ter aí os pentes ali, eu quero estar parando o cabelo também, quero estar começando a fazer um trabalho aí. Esse aqui ele vai fazer te ajudar bastante mesmo, beleza? Vocês podem ver a partir de R$ 62 aí. E a partir de 62 você já vem ali com os pentezinhos ali, ó. Um cabo USB, tudo ali, beleza? Como vocês podem ver que é muito bonito, muito fácil aí de poder trabalhar com ele. E os preços estão tudo bem ridículos assim, né? Como vocês podem ver aí. Ó, é entre R$ 62 aí a 86, ou mais caro, 89. Super acessível. Uma vez eu vi um muito parecido com esse daqui. Eu tenho um desse. Eu tinha visto muito parecido. Tava na faixa de 198, se eu não me engano. Isso aí, eu nem lembro pra saber se era mais simples, né? Ou mais que tem mais acessórios que aqui. Vocês podem ver que conforme vai mudando a cor também, ele tem os desenhos, né? Mais bonito. Mas podem vir aqui escolher à vontade, amigo. Fica à vontade aqui pra vir aqui, ler todos os detalhes aqui, beleza? Vai estar tudo aqui na descrição aqui. Matérias, especificação, conteúdo, nota, o que vem junto, beleza? Link na descrição do vídeo aí. Curta lá, hein? Puxa, eu gosto desse tipo de conteúdo aí. Se inscreva no canal, curta aí. Puxa, comenta aí se você é daqueles barbudão aí, meio lenhador, se você gosta de estar bem lisinho. Vamos interagir com a galera do canal, valeu? Fiquem todos com Deus aí, que Deus abençoe a vida de cada um. Até mais.